Oi, oi, bom dia! Feliz sábado para você que está aqui com a gente. Mais um sábado para a gente estudar a palavra de Deus. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você que está aqui frequentemente com a gente, muito obrigada, tá bom? Por você sempre nos acompanhar. Deixa o seu comentário aí, diz assim: tô aqui todo sábado acompanhando vocês, que a gente vai querer saber, né, para conversar com você e te agradecer. Aí, tá bom? E se você está aqui pela primeira vez, também seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Já sinta-se à vontade aí, depois, quando terminar esse episódio, já maratona os outros aí para continuar estudando da palavra de Deus. Por falar nisso, só para eu te situar, caso você seja novato por aqui, a gente estuda a palavra de Deus aqui todos os sábados por meio da lição da escola sabatina. O Maricast, que você está vendo agora, é um podcast cristão da Igreja Adventista do Sétimo Dia, mais especificamente aqui do Espaço Novo Tempo, o Marizal, aqui em Belém. Caso você não conheça, já trata de agendar para conhecer a gente por aqui. Tem uma programação super especial, tá bom? Então, como eu estava falando, a gente estuda a palavra de Deus por meio da lição da escola sabatina. O que é isso, Gerlaine? Lição da escola sabatina. Nós, os adventistas aqui, nós temos uma espécie de guia, né, uma ajuda ali para nos incentivar cada vez mais a estudar a Bíblia, né? Que nós somos focados em estudar a palavra de Deus. Então, essa lição, ela traz alguns temas que despertam aí, né, nossa curiosidade, ou então traz alguns assuntos para a gente debater e aprender sempre mais de Deus. E aí, todos os dias, um tema ali, e a gente vai para a Bíblia e estuda. Então, é isso que a gente faz aqui, e é isso que a gente vai fazer aqui agora. Só que eu não vou fazer isso sozinha, tá? Sempre temos convidados especiais. E nesse trimestre, a gente está estudando a lição jovem, né? Que tem as divisões ali, tem para adultos, para crianças. E a gente está estudando a lição jovem. E já pode mostrar aos nossos convidados aqui que para estudar a lição jovem, trouxemos jovens, né? Claro, que são aí do núcleo jovem aqui da igreja, né? Temos aqui o Samuel Vitor, né, Isso. Samuel? Seja muito bem-vindo aqui também do grupo de jovens, né? Do Ministério Jovem, do Espaço Novo Tempo Marizal. Qual que é o seu cargo lá? Liderança Também estou mesmo? na liderança, Tá também na liderança. sou do Ministério do Adolescente. Tá na. E eu e Né? meu amigo aqui, a gente também é líder do PG, Pronto. nosso PGzão, quem não conhece. Seja bem-vindo, Samuel, mais uma vez, né? Porque quem Isso. passa por aqui tem que voltar, já fica assinado o contrato, né? E também o Gabriel Menezes, que também, né, tá em contrato assinado aqui com a gente. Isso aí, né? Inclusive vai estar com a gente aqui mais vezes, porque quem passa por Vamos. aqui tem que voltar, já tá. Já voltei, quero voltar de novo. Pronto. Seja bem-vindo mais uma vez, Gabriel. E aproveitando, né, para falar também do PG, né? Esse PG é famoso, Bora hein? falar logo, Esse PG é famoso, eu tô não queria sabendo. falar nada, não, Não, tem que falar assim. mas é sexta-feira, Bora, sete e fala logo. meia. Estamos estudando o livro de Apocalipse. Olha. Galera, muito top, rola dinâmica, mais brincadeira, rola Isso. estudo mesmo, entendeu? Pode ir lá com as tuas dúvidas, com os Louvores. louvor Lanchinho final. e lanchezinho. Não era pra falar logo, que agora vai Pois lotar, mas. é. E vai ter uns prêmios bons ainda, né? Por causa da dinâmica. É, Isso aí. quero nem falar quais são, mas surpresa. Será que vai ter espaço pra todo mundo, hein? Vai sim. Olha. Sempre tem pra mais Sempre um. tem, sempre tem. Sempre tem, né? Que bom. Então, como é. Tem o nome do PG ou é só PG mesmo? A gente chama de PG o Mar e Jovem. Jovens. O É Mário porque é o PG Jovem. assim, da Mário igreja, Jovens. né? Então é o Mar e Jovens, né? É o nosso Inclusive ministério. tem rede social, não tem? Tem Qual que sim, é? o Mar e Jovens. O Marizal Sigam. Jovens, né? Tá lá no Instagram, só colocar lá o arroba. Pronto. Segue Aí lá, já manda galera. mensagem, já vê o endereço, já assim Exatamente. marca, pronto. Isto Tá aí. divulgado aí o Marizal Jovens, o Mário Jovens. Então vamos lá. Então, como a gente estava falando, né? Lá no PG estamos estudando Apocalipse, aqui a gente está estudando temas que. Ai, Proféticos. meu Deus, que vai acerca ali, abrange ali a questão da liberdade, que é o nome da lição aí, né? A capa desse trimestre, liberdade, que abrange aí todos os sentidos, vamos dizer assim, que essa palavra significa,
né? Em vários aspectos ali. E a gente está permeando aí nesse assunto, vinha sobre uma questão de qual é a verdadeira liberdade, como é que é, tava meio que, né, uma questão existencial, assim. E aí a gente já está indo agora para a questão da liberdade religiosa, que já é um assunto mais denso e que a gente tem aprendido muito, né, nas últimas lições, vocês têm acompanhado aí, acerca desse assunto de liberdade religiosa, que traz um contexto histórico ali para a gente trazer grandes lições para a nossa vida no dia de hoje, né? Sim. Então, esse assunto traz grandes lições e que não fica só na lição histórica, né? A gente vivencia hoje aí toda uma questão, né? Mas antes da gente entrar na lição que começa hoje, a gente vai fazer breve, assim, uma pincelada na lição da semana passada, que inclusive, se você não viu, depois que acabar esse episódio, você vai lá e vê a lição da semana passada, que a gente explorou mais amplamente essa lição. Mas só pra gente fazer uma conexão e relembrar um pouquinho aqui, na lição da semana passada, que era o título Defesa de Direitos, né? E aí a gente entra num contexto ali em que está se estabelecendo uma nova forma de comunidade ali, né? E eu queria que vocês pudessem pontuar um pouquinho, assim, bem brevemente mesmo, o que mais chamou a atenção de vocês nessa lição, né, que falava sobre esse assunto. Tem até a tirinha, né, que ela enfatiza muito bem isso. Uhum. E que cada um de vocês pudessem pontuar, assim, brevemente, o que mais chamou a atenção dessa lição, o que passou, para a gente entrar na outra. Essa questão da defesa de direitos, né, que a gente consegue ver na tirinha aqui, uhum, a gente percebe ver o Estado, né? O Estado e o cidadão. Uhum. O Estado impondo mais uma vez, né, um determinado direito, limitando um direito fundamental. Sim. Um direito, né, essencial, um direito humano, uhum, que é essa questão da liberdade de crença, né? Não só uma crença em específico, né? Porque a gente viu lá no Estado Teocrático, né? Uhum. Na lição passada. Sim. Né? Que o Estado Teocrático, ele adota uma religião oficial, né? Aqui a gente não percebe essa adoção mais de uma religião oficial, mas sim uma limitação que o Estado está colocando sobre um direito fundamental, que é o nosso. Que a gente tem, inclusive, graças a Deus, temos resguardado, né, no Brasil, que é a liberdade de crença. Uhum. Mas que algumas vezes se conflitam com outros princípios, e aí surge mais indagações da gente, né? Nessa questão da limitação da liberdade religiosa, né? Então, eu percebo aqui o Estado dessa forma, e o cidadão aqui tentando se defender, ou seja, com quem eu me defendo? E o Estado quer cercear até esse direito, ou seja, além de cercear a liberdade que ele pode professar a sua religião, ainda está cerceando a defesa dele, como se a gente visse num contexto jurídico assim, né? Ali o cidadão tentando buscar se defender e não pode ter nenhum advogado, por exemplo. Uhum. Né? Então eu vejo dessa forma. Vai falar mais? Não. Ah, tá. Não, tipo assim, como você estava falando, essa lição está muito top, porque assim, é uma coisa, uma lição anterior preparando para a próxima, né? Sim. Então, tipo assim, no começo, como você disse, tal, a questão da liberdade, sobre o que é liberdade, todo um questionamento filosófico sobre isso e bíblico também. E aí, passando agora para a liberdade religiosa e sempre trazendo essa questão do Estado, igreja, né? Religião e Estado. Mais especificamente, cristianismo. E o Estado. Sim. E nessa tirinha aqui, né, eu acredito que esteja representando Paulo, né, que tá, porque vão contar. Traz a figura de Paulo nessa. A figura de Paulo em Atos também. E o que eu acho bonito é sobre quando você entende o seu lugar de perseguido, uhum, e você não se revolta com isso, entendeu? Como tá dizendo aqui, né? A severidade em que o carcereiro tratar os apóstolos não havia despertado neles ressentimento. Paulo e Silas tinham o Espírito de Cristo e não o de vingança. No coração deles, repleto do amor do Salvador, não havia lugar para a maldade contra os seus perseguidores. Então, é um sentimento de, tipo assim, eu estou sendo oprimido,
pela verdade que eu estou pregando. Porém, isso não me causa revolta, isso não me causa ódio contra aqueles que estão me torturando, mas sim de falar desse amor e de falar desse meu defensor, desse meu verdadeiro advogado, que não é nenhum daqui, não é terrestre, não é nenhum que tu vai me falar. Não, meu advogado, ele tá além de tudo isso. Isso que eu acho top. E só pra completar rapidinho, pode comer? Mateus 25:36 fala desse contexto de Paulo também, né? Ele: estive preso e vocês me visitaram. Deus queria falar também, assim, nessa questão do tive fome antes disso, vem, mas só que essa questão do preso aqui é a grande questão na própria, nesse ponto de Mateus, que muita gente não entende. Pensa que é o preso aquele que cometeu qualquer delito. Não é. É no contexto de religião, por exemplo, tu professar a tua fé, como Paulo queria fazer, e não podia, estava preso por conta de Cristo, né? Então é nesse sentido aqui: eu estive preso e vocês me visitaram. E é esse tipo de preso que também é que a gente defende, né? A gente defende, que está defendendo a Cristo, né? E sofrendo essa perseguição pelo Estado, às vezes, certas vezes, né? Em alguns lugares. E que naturalmente a gente deveria se revoltar, né? Sim. Quer dizer assim, nossa, eu tô defendendo algo aqui que é supremo, é Deus, é tudo. E aí a gente tende a querer se revoltar, né? Porque não, porque eu tô defendendo algo muito justo e tal. Aí, esse que você colocou sobre a questão de Paulo, e aí a gente pensa assim, nossa, como ele é frio, né? Sim. Ele tá sofrendo aí um monte de coisa. Tá tudo tranquilo. Mas não é frieza, é segurança. Segurança. Né? Uma certeza, mano. Uma certeza de que alguém muito além de todo mundo ali que tá atacando é quem o está defendendo. É verdade. Paulo, eu entendo assim, tipo assim, é como se ele tivesse combatido mesmo o bom combate, né? Lá em 2 Timóteo, tá falando bem tranquilo. É como se ele bem serenamente tivesse falado, né? Já nos finalzinhos de vida bem dele. Bem pleno. Bem tranquilo, né? Combati o bom combate, terminei a corrida, guardei a fé. Agora está reservado para mim a coroa da justiça, que o Senhor justo juiz, ele que é o juiz, né? Ele não tinha defesa, mas tem um juiz lá. Justo juiz me dará naquele dia, né? Então, não somente a mim, mas também a todos os que amam a sua vinda. 2 Timóteo, né? Então, eu vejo Paulo nessa situação, bem tranquilo falando isso no finalzinho da vida. De tanta confiança que ele tinha em Cristo, né? Eu vejo... A gente costuma muito... a questão das redes sociais, tem os memes, né? Nas redes sociais, eu vejo muito meme assim, tipo... Por exemplo, não sei se vocês já viram. De alguém que... bateu o carro. Ou aconteceu alguma coisa ruim ali no dia. E a pessoa... tá pleníssimo ali, disse, não, tudo bem, tal. Aí alguém comenta assim embaixo, nossa, quero o contato dessa terapeuta, da pessoa que está pleníssima. Mas, bom, a terapeuta deve ser muito boa mesmo, mas tem alguém que nos proporciona uma paz, assim, dessa forma, que excede todo o entendimento, né, que a gente tem esse... Eu tenho muito esse versículo no coração, porque acontece demais comigo, né, falando de forma pessoal, assim, de eu estar enfrentando alguma coisa no qual eu tô ali sem saber o que fazer, mas no fundo tem alguma coisa ali que tá me dando uma paz, né, e meio que sussurrando, assim, sem ser com palavras, mas sussurrando assim... Vai dar tudo certo. Tem alguém que tá cuidando. Então, tá, tudo bem. Você tá desesperado ali, querendo, com esse senso de justiça, né? Quero defender e tal. Mas alguém tá cuidando. Então, respira. Acho que era assim, Paulo. Só que muito num grau muito mais elevado. Era Mateus que ia visitar Paulo, eu acho que lá, né? Não sei se acho que era Pedro. Acho que... É um dos dois evangelistas aí. Bora passar vergonha. Não, mas assim. E aí eles iam, né? E tentavam, de qualquer forma, tirar Paulo dali. Né? Queriam tirar burlando. Na força, né? Na força. E Paulo falava: não, deixa, que Deus vai saber o que fazer, né? Então, ele tentava até acalmar as pessoas que poderiam ir até lá. Era isso mesmo. Acho que era Lucas, não sei. Mas a gente vai ver depois, assim.
Veremos. É, isso aí. Aí é interessante essa parte que ele consegue acalmar até quem tá querendo fazer essas coisas aí, né? Porque ele diz que morrer é lucro, né? Então, tipo assim, ele tá falando isso. Assim, é, se for pra eu morrer, é porque Deus quis. E tá tudo bem, cara. Isso, tipo, e se não for minha hora, não vai ser minha hora. Eu posso estar preso aqui 10 anos, mas se for pra eu sair daqui pra fazer alguma coisa que Deus queira, eu vou sair. Então, é tipo, é a convicção de que não é tu que decide, é Deus. É tipo, tu entregar mesmo a tua vida pra Ele. Não só na fala, né? Já não, eu tô entregando tudo na mão de Deus. Mas será que tá entregando mesmo? É. Porque tu entrega... Ah, tá aqui, Jesus. Tá aqui meus problemas. Aí, ó. Ah, dá de volta. Foda. É. Que eu quero resolver isso aqui primeiro. Não, cara, é só deixar lá. E confia. É verdade. Mas confia mesmo. Existem inúmeras passagens na Bíblia dizendo que precisamos entregar a Deus e descansar. Né? Quando fala descansar... É no sentido disso que você está falando. Eu entreguei, eu confio. Né? Não vou ficar fazendo pela minha própria força aqui. Depois eu tenho... entreguei para Deus, mas estou fazendo pela minha própria força aqui também. Qual é o sentido disso? É meio, meio contraditório, né? Então, eu acho que esse exemplo de Paulo é algo que... Foi Lucas. Nós almejamos muito, né? Algo que visitou. É porque ele era médico, se não me engano. Né? Uhum. Então, esse exemplo de Paulo é que nós almejamos muito. Nossa, como eu queria ter essa serenidade assim, de Paulo dizer assim... Ah, eles estão me atacando. Tudo bem. Eu sei que vai dar tudo certo. Deus está comigo. Se for para ser, se for para eu morrer, eu vou morrer. Se for para... Tudo posso, né? Enfim, a plenitude ali dele é almejada por todos nós nos dias de hoje, né? Que a gente, muitas vezes, na maioria das vezes, diante de uma injustiça, a gente não consegue ter tudo isso. E diante disso, eu acho que eu já consigo passar para a próxima lição. Por quê? Porque ele vai continuar esse assunto, não é, Gabriel? Que ele tá trazendo... Primeiro título já começa, que é a Igreja Perseguida. Então, quando nós estamos falando de perseguição, a gente já... Partindo de Paulo, a gente já traz esse exemplo, né? Da questão da perseguição. Mas, apesar disso, também de uma segurança que está ali por trás. Né? Da segurança de que Deus está, né? Por todas as coisas. E traz uma tirinha aí, né, Gabriel? Que, inclusive, a gente quer até comentar. Todo início de lição tem uma tirinha ali que traz uma historinha que meio que... Norteia ali tudo que a gente vai estudar. Muito boa essas tirinhas. São maravilhosas. A gente sempre gosta de ler as tirinhas porque elas sempre estão trazendo uma sátira ali do que a gente vai comentar. Pode ver pra gente, Samuel, a tirinha? Bom, são dois rapazes, né? Isso, pra quem não tá vendo. Conversando. Aí chegam lamentando assim: tenho tanto medo da perseguição. Aí o amigo dele fala: não será fácil passar por isso, mas Deus estará aos lados dos perseguidos e os sustentará. Aí o que estava agoniado, né, desesperado, foi, falou: como você pode ter tanta certeza disso? Como sabe que seremos capazes de suportar a pressão e a dor? Aí o rapaz responde de volta: já viu alguém louvar a Deus acorrentado numa prisão escura? Já viu alguém cantar enquanto as chamas os devoram? Aí, lembram de quem, né? Ou seja... É, o que eu vejo aqui é que eu como cristão, também já fiz essa pergunta desse rapaz. Tipo assim, meio que com medo, né? E esse medo aí diz muito sobre a tua fé também. E ficar falando: cara, mas será que eu vou conseguir quando começar a perseguição? Ou quando tiverem todos contra a minha crença, contra a minha fé? Será mesmo? Quando eu tiver que ser obrigado a fazer algumas coisas... E aí eu vi que, cara, eu falava: não, isso é possível de acontecer, não vou conseguir. Quem é que conseguiria? E aí, quando tu vai olhar pra trás, cara, tu vê que isso já aconteceu, entendeu? Tive aí os mártires, né? A igreja, né, da Idade Média, quanto ela perseguiu, né, os cristãos, quantas pessoas não Babilônia, foram... Daniel, Corvo dos Leões. Daniel. E, enfim, então. Jesus foi perseguido. Né, os apóstolos também. Paulo ele perseguia e depois virou perseguido, né?
Então a gente vê que isso não é de hoje. Que, tipo assim, se eles conseguiram pela graça do Senhor, por que eu também não posso conseguir, né? Isso que eu. A gente começa. Nossa maturidade espiritual vai nos levando a ver que isso é possível, sim. É. E quem nos mostra bem isso é Daniel, né? Daniel 6, né? Que ele foi baixado um decreto, né, naquela época, que proibia o povo de Jerusalém. E Daniel, mais quem estavam com eles lá, com eles, né, ficaram com o rei, né, proibiram eles de orar, né. E aí Daniel continuava orando mesmo assim, né, e desrespeitando o decreto, mas respeitando obviamente a Deus, a sua crença em primeiro lugar, né. O rei queria que ele adorasse o próprio rei, né. Então, e Daniel não fez isso. E aí, por isso, ele teve as sanções, né, legais ali naquele âmbito do Estado. Ou seja, que o rei ia começar a perseguir a própria religião, o Deus dos hebreus, né, ali. Então, ele colocava isso daqui e colocou como sanção, né, para Daniel, a cova dos leões, em razão desse desrespeito, né, ao reino ali da Babilônia. E a gente viu, sabe, o final da história. Acho que todo mundo sabe, né? Que o leão não fez nada, né? Fez com quem entrou depois. E o rei passou a adorar isso. O Deus de Daniel. A respeitar. Começou a respeitar, pelo menos. Porque depois a gente vê perto da fornalha que ele tenta mais uma vez que eles se prostrem diante do rei da Babilônia, né? E colocam depois na fornalha. Isso é um evento depois, posterior, né? E aí sai todos eles intactos, né? Inclusive o rei Nabucodonosor vê o próprio anjo lá dentro da fornalha. E aí sim ele começa a acreditar. No que se assemelha essas posturas, né? Paulo e Daniel, que você citou agora, diante dessas adversidades. Como eu até citei na lição passada, que são comportamentos totalmente imprevisíveis, inusitados, vamos dizer assim. Porque era um momento que eles poderiam... Poxa, é um momento extremo ali, né? Um é prisão e tudo, aqueles ataques. E o outro, uma fornalha, leões, enfim, condições extremas. E a postura de cada um diante disso. Sim. Daniel, ele é bem fácil, bem melhor o exemplo de Daniel. Porque... dá para perceber, a gente sabe que Daniel foi um cara muito sábio, né? O rei escolheu ele para estar ali do lado, para ser o conselheiro do rei. Um rei sem aqueles conselheiros é praticamente um reino fadado ao fracasso, né? A cair. Então Daniel já tinha provado várias vezes que ele era um sábio. E ele buscava sempre essa sabedoria em Deus. Só que teve um porém, quando colocaram ele tanto na Cova dos Leões e mandaram ele para a fornalha, na Cova dos Leões, nesse episódio específico, ele não quis tentar nada através de argumentos, através de sabedoria dele próprio, que ele poderia sim conseguir, para que ele não fosse para a Cova dos Leões. Ele poderia tentar alguma coisa, né, articular, mas ele preferiu não, preferiu somente confiar em Jesus. Somente confiar em Cristo. Isso daí é uma posição que a gente, nós igrejas, né, a gente tem que se preparar para quando vier essa perseguição, né, a gente confiar em Deus. Vai ter horas que a gente vai ter que somente confiar em Deus. E a gente tem que ver aqui esses exemplos, o exemplo de Daniel principalmente, né, o exemplo de Paulo também, mas aqui mais claro de Daniel, né, que a gente está vendo. Então essa é a grande importância também da gente estudar o livro da profecia. Tanto de Daniel, também de Apocalipse, que a gente já está nesse tempo. Entendeu? Mas sempre se guiando por esses personagens. E também, amigo, é importante também, nesse contexto de perseguido e perseguidor, a gente se buscar saber em qual dessas duas posições eu estou. Será que eu estou sendo perseguido mesmo, ou será que eu estou perseguindo? E na igreja onde eu estou, no meio onde eu estou vivendo, na minha família, no meu trabalho, será que eu estou perseguindo ou estou sendo perseguido pela minha
pelo meu exemplo cristão, pelo meu estilo de vida, pela verdade que eu sigo e que eu prego. Então é muito importante a gente, né, como cristão, a gente parar para ler a palavra, parar para buscar qual é esse exemplo que eu tenho que dar e entender em que lugar eu estou. Entendeu? Porque se eu estiver sendo perseguidor, então alguma coisa está errada. Talvez eu esteja usando a palavra de Deus ou esteja usando o meu exemplo para fazer o que eu não devia, né? Que é o que acontece na história, né? Na igreja, no caso da igreja da Idade Média, enfim, que é o que a gente vai ler agora nessa semana da lição. Uhum. Já puxando pro texto de Daniel 7, né? Sim, sim. Que inclusive tem na lição aí sobre essa questão da Bíblia não fazer esse favoritismo, né? A Bíblia é justa ali em fazer essa pontuação e reconhecer que de alguma forma é possível que alguns cristãos estejam sendo os perseguidores também, né? Uhum. Utilizando isso. Então, somente a sabedoria do Espírito Santo é que vai poder trazer essa consciência e esse discernimento para cada um, né? O exemplo de Paulo é um exemplo muito claro. Houve momentos ali que ele poderia muito bem entrar ali com a defesa dele, né? Dente por dente e tudo mais. E ele, opa, não. Esse é o momento de eu recuar. E ele era especialista nisso. Esse é o momento de eu recuar. Todo mundo, imagina só, aquela pessoa que você conhece, que ele é reativo e tudo que você fala com ele, ele reage, ele é estressado, ele não sei o que, aí você vai em cima dele e ele fala assim, tá bom, tudo bem, você está certo. Nossa, né? É um impacto assim. É. Mas só é possível ser assim se você permitir que o Espírito Santo conduza, né, e te dê essa sabedoria para você saber o momento certo, ter o discernimento, né? Acho que é mais ou menos assim que a gente precisa ter essa consciência de que por nós mesmos, por nossa força, não dá para ter a atitude correta no momento correto. Só o Espírito Santo mesmo pode nos dar esse entendimento, né? É verdade. E só entrando no contexto também do texto bíblico da lição dessa semana, uhum, né? Que Daniel 7. Sim. Só pra gente também tentar entender sobre o que ela tá falando aqui, né? A lição sobre que a Bíblia é bem honesta em mostrar tanto suas qualidades, uhum, dos cristãos quanto seus defeitos, né? Bom, Daniel 7, Daniel, capítulo 7, conta uma das visões que Daniel teve. Né? Se vocês estiverem acompanhando, uhum, a galera que está vendo também, pode pegar a Bíblia aí. Bom, a gente não vai aprofundar todo o capítulo 7, até porque é muita coisa, são muitos detalhes. Mas em relação ao que a lição está passando aqui, mais específico, ela está falando sobre o capítulo 7, versículo 25. Né? Bom, Daniel, ele teve uma visão, ele estava lá de noite, talvez indo dormir, ou sei lá, fazendo alguma coisa. Deus chegou lá com ele e, puf, toma a visão. E aí, ele começa a ter uma visão onde ele vê quatro ventos do céu que combatiam o mar. Bom, e a gente entende biblicamente que esses quatro ventos, né? A gente entende que significa guerras, conflitos, uhum, conflitos políticos. E o mar significa povo, povos, línguas, nações. Então, ou seja, desses conflitos políticos, desses povos, sairiam, no caso, esses quatro animais. Que seriam esses quatro animais, no caso, que o próprio anjo vai explicar para ele depois. As três santíssimas que o anjo dá para ele um sonho, né? Ou a visão, no caso. E Daniel, ele escreve tudo o que ele está vendo. Ou seja, é bem literal. Ele, uhum, não está, tipo... Ah, vou inventar uns símbolos aqui. Não, ele, uhum, tá escrevendo o que ele tá vendo mesmo. E logo depois o anjo explica pra ele o que é. E aí diz que, né, que os quatro animais representam quatro reinos, né, ou reis que iriam vir. E aí, trazendo já pro último animal, que é um animal que Daniel não consegue nem explicar qual animal é, não consegue distinguir. Os outros, ele sempre faz uma comparação com algum animal que ele já viu, que ele conhece, mas esse último não. É um animal horrível, terrível, enfim, que destrói tudo e não sabe
nunca tinha visto antes. E esse animal, ele começa a dar uns detalhes dele. E ele diz que esse animal tem alguns chifres, e desse chifre sairia um chifre pequeno. E desse chifre pequeno, ele proferiria palavras contra o Altíssimo, e destruiria os santos do Altíssimo, e cuidará em mudar os tempos e a lei. E eles serão entregues nas suas mãos, por um tempo, em tempo e metade de um tempo. E aí, enfim, tá, para quem for aprofundar, estudar todos esses detalhes dos chifres, do chifre pequeno, a gente vê que esse é o período do poder papal, que durou esse um tempo, em tempo, metade de um tempo, 1260 anos, que foi o período desse regime papal, né, da Idade Média, em toda essa perseguição que ocorreu, né, todo esse massacre contra os cristãos primitivos, né, toda a galera, os mártires, né, enfim. E aí a gente entende que a Bíblia, ela, Deus mostrou isso para Daniel bem antes de acontecer, e Deus não vai esconder isso da gente. Fala, olha, gente, infelizmente, vocês seres humanos são complicados, vocês vão usar a minha palavra, vocês vão usar a minha verdade para fazer o mal, para perseguir, para destruir, para criar governos e regimes extremistas, para controlar nações, controlar mentes. E ele diz, enfim, isso vai acontecer. Mas existirá os perseguidos que resistirão, pois eles guardarão a palavra dos santos no coração. E ele diz, enfim, vão mudar a lei. Enfim, a gente vê que mudou, né, a lei. E também teve essa limitação de ciência também, né, de estudo. Foi limitado, ou seja, pessoas não podiam estudar a palavra de Deus, né? Só podia estudar eles, né? Então a gente vê que Deus, ele não escondeu isso da gente. Ele tem vergonha de dizer que realmente, infelizmente, isso iria acontecer, né? E seria, querendo ou não, eles representam a Cristo, né? Eles deveriam representar como uma igreja, né? Uma igreja que saiu desse meio do cristianismo, e ela vem, em vez de ir para agregar, ela veio para oprimir. E aí é bem interessante. Dá para a gente ver a questão do favoritismo que tu colocou ainda agora, né? Da igreja. A igreja católica, né, o papal, já saindo ali de Roma, indo para Roma papal já, né? Antes eles adquiriram tudo por força, depois começaram a ser mais civilizados, né? E a gente consegue perceber a questão do favoritismo. Como teria que ser? De que forma teria que ser? De que forma teria que se vestir, né? Às vezes a gente não dá acesso a certas pessoas por um contexto. Um contexto, às vezes, muitas vezes social, né? Que a gente acaba colocando como norma religiosa, né? E são duas coisas que se diferem tanto. É que é religiosidade e espiritualidade. São duas coisas totalmente distintas, né? Sim. E às vezes acontece muito em algumas denominações de serem muito religiosos e pouco espirituais, né? E Deus, ele quer essa espiritualidade pra gente estar agindo corretamente naquelas horas, né? Que tu colocou falando lá que será que a gente vai agir corretamente? A gente precisa do Espírito Santo. Então, se a gente for tomar uma decisão correta, a gente precisa do Espírito Santo. Então, a gente precisa tomar as decisões com espírito, em espiritualidade, né? E não somente em religiosidade. É importante? É importante, por um lado, a religiosidade, né? Mas não se sobrepor à espiritualidade, que é quem nos está guiando, quem nos guia é o Espírito Santo para tomar as decisões corretas, né? Então eu entendo dessa forma a questão do favoritismo, né? Não enxergar somente como uma religiosidade, né? Mas também com um olhar mais espiritual e o espírito superior, porque existem dois espíritos, né? Então, esse espírito superior, certamente, que é o Espírito Santo que a gente conhece. Quando você fala isso, me vem muito à mente, me assemelha muito sobre o que a gente estudou algumas lições atrás, sobre a questão da obediência, vamos dizer assim, posso usar essa palavra, entre o Estado tema, e igreja. Né? Estado e igreja, tipo,
Né? Quando você fala assim, religiosidade, espiritualidade, devemos ter, estar ali entre eles, mas não em oposição a um deles, é uma coisa assim, que deve estar em harmonia. É a mesma coisa do Estado e Igreja, né? Eu não vou obedecer um e ignorar o outro e vice-versa, né? Sim. Então, quando a gente usa essa questão que você colocou aí de espiritualidade e religiosidade, não é porque eu vou ser totalmente espiritual que eu vou ignorar a religião. Eu preciso ter um meio termo ali. Até porque a religião, ela também é uma forma de mediação, sim, né? De colocar alguns limites, um guia, né? O que eu não posso é usar ela para oprimir. Para perseguir. Para perseguir. É. Né? Então, acho que o equilíbrio é uma palavra que cabe muito aí. E que você deve respeitar. E o que que vai te fazer ser sábio nesse respeito e nessa decisão? Estudando a palavra. É a base. É. A base imutável que é a Bíblia. Isso. A palavra de Deus. Exatamente. Essa questão da religiosidade e espiritualidade andar em conjunto, harmonicamente, né? É justamente a gente tirar daqui de dentro a premissa maior, a fonte primária tem que ser a Bíblia, né? Uhum. Então, também não dá para ser somente espiritualidade. Porque às vezes a gente pode estar sendo enganado. A gente não sabe. Então a gente precisa conhecer a verdade. A verdade tá na Bíblia. Então, a partir daqui, tirar os pontos de religiosidade, né? Criar os procedimentos, as normas da própria denominação, às vezes. Uhum. E a gente sempre, na Igreja Adventista, sempre tira da Bíblia, né? Então a gente não pode inverter valores. Porque a gente vê em Apocalipse, no final, que Satanás ele quer ser adorado. Então, ele está tentando inverter, de qualquer forma, todos os valores. Né? E aí, nesse sentido, se a gente só abrir espaço para as coisas externas e esquecer um pouco da Bíblia só para receber alguém, é um problema. Né? Aí deixa de ter aquela conduta da Igreja e passa a não ter mais sentido real, que é a fundamentação bíblica. Né? Então é mais ou menos nesse sentido também. A gente tem que ter cuidado. É uma espiritualidade racional, né? Uma espiritualidade, tipo assim, uma espiritualidade com fundamento. No caso, com você, fundamento. Você ter razão, você ter noção do que você está acreditando, por que você está buscando aquilo. Você ter base. Não com base no seu achismo ou então em uma opinião pessoal, né? Ou com o seu sentimentalismo. Ai, porque eu senti aqui um negócio e tal. Isso é muito achismo, né? Tipo assim, me arrepiei. Ai, o Espírito Santo tá aqui. Tem como confirmar, né? Tipo, não, cara. O Espírito Santo, ele tá em todo lugar, dentro da gente. Mas você tem que saber encontrar ele aqui nessa palavra pra ele te guiar. Eu sempre digo, tento alertar. Quase todas as oportunidades que eu tenho de falar é que o Espírito Santo só vai conseguir entender ele e ouvir quando você está estudando realmente a palavra. Porque quanto menos tu, obviamente, está se distanciando dele. Por exemplo, se tu deixa um dia de estudar a Bíblia, ele já não está mais tão próximo. Tu deixa dois, três, quatro, esquece de fazer as orações, não faz nenhum jejum, ele vai se distanciando. Então tu está ouvindo muito pouco ele. Tu não consegue. Aquela voz que antes, ativamente, tu estava estudando a Bíblia, estava bem alta e tu consegue entender, óbvio. Uhum. Né? E essa voz já está ficando distante. Quando tu vai se distanciando. É uma então, construção diária, como né? Como é que você vai conseguir tomar uma decisão correta para não perseguir, por exemplo, nesse contexto? Uhum. Entendeu? Então, é uma missão para a gente, é uma missão para quem quer vir também, né? Entender isso começa a partir da Bíblia, né? E o nosso PG é justamente isso. Olha aí, venha para Bíblia, o PG. Eu vou já pegar esse gancho aí. E também juntando isso, a importância do exemplo, né? Porque até Paulo diz que eu me esmurro para que eu possa depois falar, né? Tipo assim, eu me humilho, eu me afasto de tudo, sabe? Para que eu possa ter o direito de falar o que eu acredito. Porque imagine, você tá aqui pregando a palavra de Deus, beleza, a pessoa tá ouvindo. Aí, quando sai daqui do culto, o irmão te pega lá fora xingando todo mundo. Te esqueceu, né? Tudo. Batendo,
enfim, falando um bocado de besteira. Cadê a coerência, né? Aí, égua. Ele vive o que ele acredita mesmo. Ele realmente é um exemplo a ser seguido. Laodiceia. É, tipo, e isso. Tipo, ele é um realmente. Jesus Cristo mudou a vida dele, de fato. Então, é saber você buscar na palavra em que posição você tá. Porque você pode estar muito bem sendo perseguido. E glória a Deus por isso. Ou você pode estar tá sendo perseguido. E é aí... muito uma questão de consciência mesmo, né? Consciência. É. Nada isso. De viver nessa questão de achismo, ok. Tem que ser racional. Tem que ter uma fé racional, de fato. Esse favoritismo, né? Ele vem daí, a origem dele. Então, tem que ter cuidado. É. Inclusive, a produção já disse ali que nosso tempo tá acabando. Vocês acreditam nisso? Não parece acredito. Que passou 5 minutes. Ah, é porque mas é muita enfim, coisa essa lição. É muita a coisa, Daniela. A gente fica empolgante. Mas antes de encerrar, só pra gente... Eu já tava procurando outro, finalmente. Né? Tá vendo? Mas calma aí, produção, não corta aí não ainda. É, só pra gente encerrar, que é algo que eu, assim, achei bem importante pra gente trazer. E... A lição está trazendo algumas perguntas aqui, se aproximando do final, que eu vou fazer agora as perguntas. A gente vai comentar brevemente, mas eu também quero deixar para o pessoal que está assistindo, para que se pergunte também isso, né? Para que reflita sobre isso, porque é muito importante. Essa questão das promessas bíblicas, que a gente comentou brevemente aqui, né? Dessa segurança que a gente comentou no início, de que dificuldades, sim. Não tem pra onde correr. Vai ter. Vamos e ter. Vai vir muito mais. E é só o começo. É. Como a gente até comentou aqui mais cedo, que vai piorar. A tendência é piorar. Tá ruim? Desculpa te dizer, mas vai piorar. É. Né? A perseguição. O pessoal já acha que a gente é perseguido agora. Então. Então. Inclusive, até a lição diz assim. Como os cristãos que desfrutam de paz e segurança hoje, tipo, você pode ir à igreja, você pode estudar, você pode... Enfim. Pode ir pro sábado. Como e por que eles devem se preparar espiritualmente para os tempos mais difíceis? Porque, olha, aqui tá muito uma delícia desfrutar do sábado, desfrutar da igreja, dos irmãos, aqui assistindo a palavra de Deus sendo comentada, né? Mas... É preciso se preparar espiritualmente para que isso aqui não seja mais uma realidade em breve. Sim. Né? E a outra pergunta, antes de vocês começarem a comentar, é que promessa, para você de casa, que promessas bíblicas você considera mais importante ao passar por dificuldades? Porque lá na Bíblia você tem várias dessas promessas que você pode se agarrar e trazer para a sua vida para esse momento, né? Para te trazer esse conforto. A outra é quase histórias bíblicas que lhe dão esperança para o futuro, que é esse futuro que a gente não conhece, mas que sabe que não vai ser fácil, né? E aí eu queria que vocês comentassem, porque assim, a gente comentou aqui sobre várias histórias de personagens que nos inspiram e que passaram momentos bem difíceis. A gente citou aqui, a gente só citou dois, Paulo e Daniel, que passaram por coisas... Imagina você ser pois colocado é. Numa... cova com leões ferozes ali, né? No mínimo, um desespero. Com certeza. E aí, a eu já lição teria, diz... Eu já teria, talvez, morrendo do susto. Só de entrar... tchau. Pense... Aí a lição deixa. Pense na estreita ligação... Vê só. Estreita ligação que os perseguidos terão com Jesus no céu. É. Imagina, refletir sobre isso. Tudo isso. Né? De, quando chegar lá... E dizer assim... Cheguei. Eu... Finalmente no meu objetivo final. Jesus, um abraço aqui. Não foi fácil não, mas eu consegui. Imagina essa conexão. Né? Fica pra gente refletir, um né? Pouco que eu... Vamos. Eu queria ler Romanos 8. Você emociona, né? Versículo de 31. Total. Bom, Paulo diz assim... Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós. Como não nos dará também com ele todas as coisas? Quem intentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes quem ressuscitou dentre os mortos,
o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Então, assim... Mais do que isso. Cara, eu acho que essa, ela é a nossa maior... Assim, a nossa maior promessa é Cristo. É saber que... E a nossa maior recompensa suprema é viver com Cristo no céu, né? Morar com Ele. Então, assim, também Jesus disse, bem-aventurados os oprimidos, né? Os humilhados. Então, cara, se você está se sentindo oprimido pelo que você acredita, se você está sendo perseguido no seu trabalho, no, na cidade onde você vive, até mesmo na sua própria igreja, onde você está frequentando. Às vezes dentro da própria família. Da própria família. Cara, dê glória a Deus. E eu sei, realmente é difícil, é desanimador, é muito complicado, né? É uma vida de luta, mas se você pegar esse livro aqui, abençoado, e usar ele como guia de fé e prática, cara, você vai longe, entendeu? É. Você vai ser um desses bem-aventurados e pode ter certeza que Deus é com você. E se Ele é com você, ninguém será contra. É. A gente também percebe aquela passagem, é porque precisa desse estudo de Daniel, ele é bem profundo, mas a gente tem muito pouco tempo aqui, né? A gente vai conseguir perceber, quando a gente começa a estudar ele mais a fundo, dessa... do período agora da saída da Roma Imperial para Roma Papal, a gente percebe também entrando a Europa no meio, os Estados Unidos. Isso era para ter discutido aqui, mas não dá tempo, né? No próximo a gente discute. No próximo. O pessoal tem que se aprofundar. Tem que buscar. Compre a lição, galera. E fica até... Fica com a dica. Certeza. E o convite também, né? Para quem tá só assistindo a gente ainda, né, da igreja, não conhece, fica o convite aqui para vir para cá, para vir para a igreja, para aprender também das profecias, né? E sobre profecias a gente tá estudando PG, claro. Olha aí o PG sexta-feira. E essa questão, né, da volta de Cristo, né, dessas provações, né, a gente vê que muitas pessoas, por exemplo, meu avô, né, ele era de uma igreja, ele era da família, era católica. Então ele escolheu ser adventista. E a partir dali ele teve que sair da família dele. Teve que escolher outro lugar, porque ele não ia aceitar um adventista ali. Uhum. Né, entendeu? Então é alguém que está querendo buscar estudar a Bíblia, a verdade, né? E está sendo perseguido por aquilo. Né? E aí a gente vê a questão até da Roma, do Vaticano, do Papa, fazendo várias reuniões e conseguiu reunir uma vez... Dois líderes mundiais numa mesma mesa, que eles eram, que tinham bastante conflitos. Uhum. E conseguiu reunir esse pessoal. Religiões diferentes. Então, né? A gente pensa, o que que estava conversando ali? Né? Essa é a questão. Se ele conseguiu reunir esse pessoal, e o pessoal todo do decreto dominical, né? Eles querem unir tudinho, né? Unificar. E aí a gente não vai conseguir entrar ali. E aí começa a perseguição. Né? Então, bora pra cima. É bom a gente estar preparado. Queríamos ficar mais, mas a produção ali já tá, ó. Foi mal. Queremos que orem pra isso. Quem que vai orar? Quem que vai orar? Esse aqui. Samuel vai orar. Mas antes, só deixa pro pessoal de casa, olha. É Mateus 5, 10 a 12. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. E, amém, seguindo, diz, por minha causa, se os insultarem, os perseguirem, disserem todo mal contra vocês, alegrem-se, que a gente ia falar, exultem, porque é grande a sua recompensa nos céus. Amém. Viu? Mateus 5, 10 a 12, aí leiam, estudem bem mais, que a recompensa vai ser muito, vai valer muito a pena. É isso aí. É, Samuel, ore por nós, por favor. Vamos lá então, galera. Querido Deus, Pai que está no céu, Senhor Jesus amado, obrigado porque conseguimos aqui fazer um breve estudo da lição dessa semana e estudo da Tua Palavra também. Que o Espírito Santo de Deus esteja com cada um de nós e com as pessoas que também estão vendo essa transmissão. E que, Senhor, se porventura nós estivermos oprimindo alguém, se nós estivermos perseguindo alguém, que o Senhor possa abrir nossos olhos, tirar as vendas de nossos olhos e fazer enxergar o quanto estamos
errados e que possamos buscar a Tua palavra, buscar a Tua verdade. E que se nós estivermos sendo perseguidos e oprimidos, que nós possamos buscar forças em Ti e crer.